Começar com Chico Banelbi. Ok, finalizar. E começamos a partida, então vamos lá. Nosso primeiro descarte provavelmente. Ah, oponente, e aí? E aí, treinadores! Beleza? Gui aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez com o deck de Festa Maluca, como prometido no top 3. Sexta-feira eu ia trazer o último vídeo pra vocês. Então, eu expliquei melhor esse deck lá no vídeo de sexta-feira do top 3. É, da semana passada, no caso. Então, passem lá se vocês estiverem curiosos para entender um pouco mais sobre esse deck. Mas eu vou falar um pouquinho aqui por cima sobre ele. No deck Festa Maluca, depende do seu ataque. Desse ataque, Festa Maluca, que dá 20 vezes. Este ataque causa 20 pontos de dano para cada Pokémon na sua pilha de descarte que tiver o ataque Festa Maluca. Então, a gente vai querer descartar Pokémons que tem um ataque Festa Maluca para aumentar cada vez mais o dano. Então, a gente vai de Mr. Rhyme de Galar, que tem o ataque Festa Maluca. Ele é um Pokémon que a gente só vai querer descartar ele e o próprio DDN também com o ataque Festa Maluca. São dois Pokémons que a gente não vai usar como atacante, só vamos querer descartar eles dois para aumentar nosso dano. Nossos atacantes são Poltegeist, que tem a habilidade Interval de Chá, que a gente deve descartar uma carta que tiver o ataque Festa Maluca da nossa mão para usar essa habilidade. Uma vez durante seu turno, você pode comprar duas cartas. Esse aqui é uma habilidade acumulativa, então a cada Poltegeist que você tiver, você pode usar esta habilidade. E o Banelbe, que tem somente o ataque Festa Maluca, que dá 20 vezes por duas energias incolores. De energia usamos quatro energias gêmeas, que ela pode ser ligada a Pokémon que não sejam V ou GX, e ela fornece duas energias incolores. E se essa carta estiver ligada a um Pokémon V ou um Pokémon GX, ela fornece somente uma energia incolor. Também usamos energia tripla de aceleração, que ela só pode ser ligada a Pokémons Evolução, e ela fornece 3 energias incolores durante apenas um turno, porque quando acabar a sua jogada, o seu turno, se você passar ou atacar, você deve descartar essa energia quando, né, a transição de turno para o oponente. Então, a energia tripla de aceleração é só para ligar no Poltegeist, e a energia gêmea é para ligar no Poltegeist e no próprio Banelby. Pra ajudar no deck, a gente tem Crobat, que tem a habilidade de Tefato Sombrio, quando a gente joga Pokémon na nossa mão. A gente deve comprar 3 cartas, pode na verdade, né? A gente pode comprar até 6 cartas na nossa mão. DDN, que a gente pode jogar esse Pokémon na nossa mão e descartar nossa mão e comprar 6 cartas. A gente usa 3 porque o DDN é bom, porque a gente pode descartar um Mr. Rhyme que tá travado na nossa mão, descartar um DDN que tá travado na nossa mão. Então é melhor usar mais DDNs. E também usamos Exílio Giovanni, porque tipo, a gente pode usar 2 DDNs e um Crobat. Nosso banco vai ficar muito, muito restrito. Então a gente usa Exílio Giovanni, quem descarta dois Pokémons do banco que não tenham contador de dano neles e todas as cartas ligadas a ele. Então a gente pode descartar um DDN para liberar. Caso a gente comece com um DDN, a gente pode recuar ele e usar o Exílio num DDN Festa Maluca e num DDN GX, que a gente pode já ter mais dano e descartar um Pokémon que está atrapalhando o nosso banco. Também usamos o Oranguru, que tem a habilidade Sabedoria Primata. De primata, que uma vez durante seu turno a gente pode trocar uma carta da nossa mão pela carta de cima do nosso baralho. Isso é interessante, porque a gente pode voltar uma carta que a gente não quer perder na hora de usar, por exemplo, uma pesquisa de carta mãe com peça de cartas. Então pode voltar, vai, uma ordem de fio, usar a pesquisa, que a ordem de fio vai estar na nossa mão ainda. Mew, que tem a habilidade Barreira de Banco, que previne todo dano causado aos Pokémons no nosso banco. Então ele é bom contra partidas que, por exemplo, o nosso oponente ataca no banco. Sinistra tem apenas 30 de vida. E o Banelby tem apenas 40. Então é bom ter esses Pokémons, o Mew, pra bloquear esses danos, pra o oponente não atacar nosso Sinistra, não atacar nosso Banelby. Então é bem importante. Vamos com Bola de Nível, que procura um Pokémon com 90 PS ou menos. Bola rápida, descarta uma carta na sua mão e procura um Pokémon. Corda de Fuga, que eu e o oponente trocamos os Pokémons do nosso Pokémon ativo por um do banco, só que o oponente toca primeiro. Grande Bola, que olha as 7 primeiras cartas e revela um Pokémon contra lá. Um instante de evolução, que a gente procura um Pokémon evolução e coloca na nossa mão. Pauped, que embaralha duas cartas de apoiador da nossa pilha de descarte no nosso deck. Pegador Gigante, que descarta duas cartas na sua mão e puxa um Pokémon GX. Vara de pessoa comum, que escolheu uma ou ambas. Embaralha dois Pokémon da pilha de descarte no seu banco. A gente não tem energia básica para usar o segundo efeito, que é embaralhar duas cartas de energia básica, então só vamos usar o de Pokémon. Ordem de Chefia, que troca Pokémon traz um Pokémon do banco do oponente para ativo. Balão de Arco, cujo recuo costa Pokémon está ligado é 2 a menos. E as energias de aceleração e energias gêmeas. Bom, expliquei bem por cima, bem rápido, todas as cartas têm aqui. Então, bora testar esse deck. E se vocês gostarem desse deck, já deixem um like aí, se tiverem já gostarem desse deck. E se vocês não sabem, não tem muita noção de como que é esse deck, vamos à partida. E se vocês estiverem gostando durante as partidas, deixem um like para apoiar aqui o canal. Muito obrigado, então, bora lá. Achamos nosso primeiro oponente.
Vamos lá, que eu tô bem ansioso para jogar com o deck de festa maluca aqui com vocês, porque esse deck é muito interessante. E eu não sei se vocês se recordam, semana passada eu tava gravando a partida com esse deck, só que deu problema no, na gravação, tudo, então acabei não trazendo. E vamos jogar primeiro, sim. Então eu tô trazendo hoje para vocês, espero que vocês curtam bastante esse deck. Começamos bem, começamos Sinistria, é uma carta boa pra começar. Só espero que essa grande bola ajude a gente a mover um pouco nas cartas que estão na mão, porque se ficar só com o Sinistra nativo é um problema. A gente pode ser dunkado, né? Dunkado não, desculpa, é. É isso mesmo, né? É. Então eu espero que isso não aconteça. Tomar uma mala aqui. Vamos lá, finalizar. Compramos o Sinistra, ótimo. Vamos usar a grande bola. Vamos ver o que vai vir. Veio mil e o deck dele não sei do que é ainda. Então eu vou buscar por enquanto. Nossa, veio bastante opção, hein? Eu vou buscar o Oranguru, que pode ser interessante para voltar essa ordem de chefia depois. Certo, Oranguru. Grande bola novamente. Achamos um Banelby, um Dedenne, um. Eu vou pegar o Mr. Rime, porque ele é mais difícil de conseguir. E no incenso eu vou puxar o Poltergeist e descartar o próprio Mr. Rime. Vou descer o Oranguru. Ligar o balão de ar nele e finalizar por enquanto. Vamos ver o que o meu oponente vai fazer. Ver o que é o deck dele, porque por enquanto eu não tenho a menor ideia do que é o deck do meu oponente. Bola rápida, ótimo, já dá pra ter uma noção, depende do que ele trouxer. A não ser que ele traga um Dedenne, aí vai ser meio complicado, né? E aí, oponente, o que você vai trazer de bom? Por enquanto não temos nenhum Pokémon na pilha de descarte, isso é um problema, porque a gente precisa aumentar logo o nosso dano, a gente tá com zero por enquanto no ataque. E aí, oponente, tá dando uma olhada no deck, né? Eu não tinha como fazer isso porque eu dei grande bola, então eu só olho as sete primeiras. Garchomp Giratina? Será que é um deck de Garchomp Giratina ou será que é um deck de. É. Mewtree? Pode ser. Energia Aurora. Substituição. Ele vai bater 40 de dano nos Pokémons do banco. Ele vai nocautear nosso Sinistria. Ok. Usou Marine, tá. Não esperava tomar essa Marine. Foi meio ruim porque a gente tem cartas boas no fundo do deck agora. Compramos exílio, ordem de chefia, grande bola, tá, dá pra fazer alguma coisa ainda. Espero conseguir, pelo menos. Bola rápida, ok. Buxou um Urshifu, eita, que daqui é diferente. Certo. Eu tenho que correr atrás de mil, porque, por exemplo, esse ataque já não tava tomando. O Coin ainda não é um dos pokémons do banco. Então, o mil já teria tancado isso. Ataque linear, vai nocautear nosso Sinistria. Certo. Comprou um prêmio, nossa vez de jogar. Vamos lá. Compramos energia clipe de aceleração. Vamos à grande bola pra gente comprar alguma coisa. Compramos Poltergeist. Eu deveria pegar o mil? Deveria. Mas eu vou pegar agora o Poltergeist. Porque a gente precisa também comprar mais cartas, preparar nosso jogo. Então vamos lá, Poltergeist. Energia tripla. Intervalo. Descartando Mr. Rime. Eu vou voltar. Usar estabilidade primata pra voltar a ordem de chefia, por enquanto. Certo, pegador gigante, interessante, mas não podemos usar agora que ele não tem nenhum GX. Mas se descer algum DD em algum momento, ou Mewtree, pode ser sim muito interessante. Essa mão tá muito interessante. Eu tenho como usar o ataque já, né? Eu vou usar grande bola. Ótimo, mais um DDN, legal. Estamos aumentando ainda mais nosso dano. Eu vou descartar esse Banelby nesse Dedenne que eu for usar agora. Infelizmente eu vou descartar a Ordem de Chefia, mas tudo bem no momento. Aumentamos bastante nosso dano. Espero conseguir um mil logo. O mil não veio. Se eu descer esse Sinistra, eu tô sendo nocauteado. Deixa eu pensar aqui. Eu vou ter que descer alguma coisa. Acho que eu posso segurar porque eu tenho Banelby, né? Próximo turno. Então, aí eu consigo correr atrás, um pouco mais atrás do próprio. No próprio mil, né? Então acho que dá pra segurar agora, porque ele não vai ter como ligar as energias do Urshifu o suficiente. Talvez aqui ele consiga usar o corte calamitoso, mas acho que ele não vai acabar usando. Então vamos lá, festa maluca. Causando um total de 120 de dano. Ok, vez do oponente jogar. Vamos ver o que ele vai ter na mão. Ele evoluiu o Urshifu para o Urshifu VMAX. Certo. Vamos ver aqui. Ele ligou uma energia. Golpe fluido atrás. Usou Lulu e Vitória pra curar. Nossa, certinho o dano. Eu acho que ele vai subir e usar a proporção de tempestade, né?
É bom porque ele tem. Ai, mas a gente não desceu o sinistro, né? Não dá o dano. Caramba. Resistência, ok. Temos que correr atrás do Mew, urgente agora. Oranguru. Vou descer aqui o Banelby. Vou descer o Sinistea. Vou usar o incenso porque eu vou descartar de qualquer jeito. E já vou puxar mais um Mr. Rhyme. Ok. Vou ligar a energia gêmea no próprio Banelby. Vou usar a sabedoria primata no Dedenne. Ok, mais um Mr. Rhyme, ótimo. Pesca de professores. Certo. Agora eu consigo usar o pegador. Qual que é a fraqueza? Que fada. Acho que não vale a pena usar agora, né? O pegador. Eu consegui bola rápida, então eu vou usar. Deixa eu ver uma coisa aqui que eu tenho descarte. Exílio. Eu vou usar o Pauped. Vou voltar um exílio e uma ordem. Certo. Vou usar uma bola rápida na ordem Tifia. Vou buscar o Mew, que eu preciso muito dele. Ok. Vou descer aqui o Mew e vou segurar essa bola rápida pro próximo turno. Acho que eu posso buscar um Dedenne para descartar ou usar para usar no pegador gigante e puxar o próprio Garchomp. Eu vou recuar aqui, subir o Banelby. Eu tô pensando se ataco esse Urshifu ou se ataco atrás, porque se ele descer depois um. Acho que eu vou atacar atrás, vai ser a melhor opção. Vou usar aqui o pegador então. Descartar aqui os dois, que eu tenho pensamento de professores pro próximo turno, então. Ok. E festa maluca. Causando 180 de dano. Vamos ver o que ele vai fazer, porque agora a gente tem 1000 para proteger nosso banco. Ótimo. Espero que ele não tenha o Jirachi tão cedo para conseguir bloquear o dano do Urshifu. Gosmipandan, certo. Descartou um outro Urshifu. E o que mais? Deixa eu colocar na ordem aqui da pilha. Uma Marine, tá. Ele já descartou Latios, já descartou Gengar. Deve ter realmente um Jirachi aí no meio. Não duvido. Vamos ver o que o nosso oponente vai puxar. Puxou uma mana caótica, uma energia repilante e um balão de ar. Ok. A energia repilante não funciona em nenhum dos dois por enquanto, né? Ela só fornece uma energia psíquica. Ele ligou atrás no Urshifu, certo? Usou substituição. Aqui é contador? Não, é todo dano. E aqui não é contador, aqui é dano mesmo. Piso de aliados, certo? E aqui eu tô dando 180, já é nocaute no ativo. Vamos ver o que ele vai trazer no apito. Certo. Deixa eu pensar aqui o que ele pode fazer. Por enquanto, não é muita coisa. Subiu o Garchomp. Usou o ataque linear no ativo. Certo. Vou subir o Oranguru. Ok. Comprei o Dedenne. Sabedoria. Volta esse Dedenne porque eu não sei o que posso comprar. Então pode dar muito ruim. Uma bala nível. Legal. Já posso puxar o Poltergeist ou o Banelby. Deixa eu ver o que eu tenho de energia. Duas triplas e duas gêmeas. Eu acho que agora é mais fácil na bola nível puxar o Poltergeist. Porque eu tenho bola rápida no deck. Então, e eu também posso comprar Dedenne para descartar no Poltergeist. Então vamos lá. Poltergeist. Certo. Evolui e pesquisa para 7. Ótimo. Compramos o Dedenne como eu achei que eu ia comprar mesmo. Então a gente pode usar o intervalo do Char no Dedenne. Você para comprar um Banelby. Não compramos, mas compramos bola rápida. Podemos descartar no próprio Dedenne de novamente. Puxar o Banelby. Certo. Vamos descer o Banelby. Descer um Sinistea o próximo turno, talvez. Energia gêmea, porque se ele conseguir, sei lá, não sei o que ele pode acabar fazendo, cancelando a habilidade, não sei muito bem. Mas não é custo, então vamos lá. 240 de dano, ótimo. Vamos buscar nossos três primeiros prêmios da partida. Dois, Poltergeist, legal. Bola nível. Estamos agora empatados e próximo turno já pode nocautear o Urshifu e ganhar a partida, graças ao Poltergeist bater na fraqueza do próprio Urshifu. Então. É uma grande vantagem pra gente. Eu apito de aliados novamente. Tô em dúvida que ele vai puxar agora, porque é o segundo já. Puxou o Mewtree, o Gengar Mimikyu. Ok. Eu tenho a Tifa na mão pra puxar o Urshifu dele. Qualquer coisa. Ou o próprio Mewtree. Vamos ver.
Essa partida aqui não tá tão fácil, mas eu acho que a questão dele não ter um Jirachi talvez vai facilitar demais pra gente ir pro nocaute ao Urshifu. Mas se ele descer um Jirachi aí vai ser um problemão. Por enquanto o Urshifu tá causando 30 de dano porque ele não subiu esse turno o Urshifu, então não está nocauteando o nosso Zubat por causa da fraqueza, né? Mas talvez não estaria. Usou Marine, tá, isso é ruim. Bem ruim. Mas torcer pra comprar coisas boas pra gente conseguir acelerar nossa mão. E compramos Banelb, legal, Energia Gêmea. Ele desceu o Jirachi. Aí estamos com um problema. Esse Jirachi vai atrapalhar a gente. Vamos subir aqui o Oranguru, porque é Fifth Retreat. Nossa vez de jogar. Eu posso usar Intervalo de Chá, mas quantos Banelb já foram? Foram três. Esse é o nosso último. Eu posso usar ele pra bater no. Apesar que ele nocauteia, né? Com o hit. Eu posso tentar dar um fake no meu oponente. Vou voltar essa energia gêmea por enquanto. Compramos exílio. Legal, o exílio é bom. Vai ser legal. Podemos usar energia tripla aqui no Poltergeist. O exílio foi bom por quê? Esse turno eu posso bater tranquilamente com o Poltergeist. Meu oponente não vai conseguir puxar meu DDN porque eu não vou ter um DDN pra dar dois prêmios. E aí eu consigo finalizar no próximo turno. Então é bem interessante ter essa carta agora. Subir aqui o Poltergeist e usar Festa Maluca, causando um total de 280 de dano agora? 260 de dano. Vez o oponente jogar. Vamos ver o que ele vai fazer. Tem Oranguru pra comprar um card adicional. Se eu não me engano, eu tenho um DDN no deck. Então eu posso puxar mais um. É, acho que eu tenho mais um DDN mesmo no deck. Então tá bem tranquilo pra conseguir o último. A não ser que ele. Apesar que mesmo com o Lulu e Vitória agora, eu ainda consigo essa vitória. Tranquilamente. O Lulu e Vitória eu consigo essa vitória. Ficou meio engraçado. Não tinha percebido. Caramba, ele usa bastante AP de aliados. Normalmente decks que tem muito Pokémons aliados usam dois Apits. Um, dois Apits. É difícil usar três, embora ele tá usando. Ou quatro. Ele subiu o Mewtree. Ok. Usou Ordem de Fia. Certo. Acho que ele vai puxar meu Mew. Imaginei. Usou o G. Ah, ele usou o GX. Tudo bem. Tudo bem. Eu posso usar aqui a sabedoria de primata. Vou botar esse Banel pra comprar ele no próximo turno. Compramos uma bola nível, certo? Finalizar aqui. Vez o oponente jogar. Ele subiu o meu Mew. Previne todo o dano causado aos Pokémons no banco dos ataques do oponente. Por enquanto, eu estou prevenindo isso. Esse efeito ainda está prevenindo. Então, vamos ver o oponente aí. Usa Ordem de Chefia. Buscou Ordem de Chefia, né? Certo. Eu acho que ele vai querer bater no meu Mew agora. Duas energias. Certo. Tem algum ataque que coloca contador de dano? Acho que não, hein? Por enquanto. Se ele tivesse Dragapult, sim, mas Dragapult não funciona no Mewtree. Então, tô tranquilo. Poltergeist, certo, causa 150 de dano, ok. Aqui é 270, acho que eu tô nocauteando com o hit, hein? Vamos subir aqui. Vamos ver aqui quanto dano eu tô dando. 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 5, 26. 26 de dano. Alguma energia aumenta a vida dele? Eu não tenho muita certeza. Então eu vou descer aqui o Energia Gêmea aqui. Intervalo de chá. Ok. Compramos EDN também. E ele acabou desistindo porque a gente já nocauteava, dando 280 de dano. Só eu queria puxar o Urshifu dele só pra conseguir fechar aquele dano no Urshifu, porque seria mais interessante matar o Urshifu agora. Às vezes a gente tem essa, né? Tipo, putz, já coloquei dano naquele Pokémon, quero nocautear aquele Pokémon. Então eu ia puxar só o Urshifu e nocautear, mas ele percebeu que eu já nocauteava o Mewtree dele, então uma vitória muito assim. Não vou dizer que foi tranquila, mas foi uma vitória muito legal porque. Por quê? A gente conseguiu usar muitos recursos do deck. A gente conseguiu usar o Exílio na hora certa, porque o oponente já tava com Ordem de Chefia pra puxar aquele. O nosso DDN pra ganhar a partida, pra pegar os dois últimos prêmios. A gente conseguiu o Exílio no momento certo pra conseguir descartar aquele DDN. Então, é alguma estratégia que a gente vê, tipo, putz, o oponente vai pra dois prêmios. Eu tenho que no próximo turno descartar meus Pokémon de dois prêmios pra eu ganhar um turno a mais, dando dano, e talvez ganhar a partida, porque o oponente vai ficar por um prêmio e eu consigo puxar aquele prêmio que tá me faltando. Então, também é uma dica muito interessante.
Descartar Pokémons na hora certa, tipo aquele Banelby, eu não precisava, já tinha um Poltergeist pra atacar, então descartar o Banelby e ganha a partida em cima do Mewtwo. Não preciso da Ordem de Chifia, como eu fui atrás, mas não precisava também. Então são alguns detalhes bem importantes que esse deck depende bastante, então bora lá pra próxima. Procurando cartas avulsas ou produtos selados de Pokémon do CG? Acessem Dungeons & Dices e use o cupom desconto IVTCG10 para ganhar 10% de desconto nas suas compras de produtos selados. Achamos nosso oponente, ele decidiu jogar na moeda. Perdeu, mas jogar na moeda, ele vai decidir que vai começar. E ele começou a partida, ok. Começamos com o Dedenne, certo. Vamos descer aqui o Dedenne. Finalizar. Jirachi, certo. Pode ser um deck de fogo. É o que aparenta ser, pelo deck box, pelo sleeve e tudo. Apesar que o meu também não é de fogo e eu uso, né? Charizard mais. Jirachi. Ok. Vamos ver o que ele vai trazer. Ele trouxe uma bola rápida, certo. Bola rápida. Vai puxar um. Descartou um Rexizard, tá. Pode ser um Fire Mewtree, que é bem interessante pra gente, porque a gente consegue bater na fraqueza dele. Espero que ele não tenha feito essa besteira de descartar o Rexizard e ser o único do deck dele, porque... Ah, ele puxou um Blacephalon, ok. Blacephalon, energia do turno, e ele passou, ok. Nossa vez de jogar. Vamos lá, conseguimos uma grande bola, uma bola nível. Eu vou começar com a grande bola, porque aumenta a chance de conseguir alguma coisa. Conseguimos, vou puxar no Sinistia, certo. Sinistia. Vou usar já a bola nível também. E já puxar um Banelby, talvez. Outro Sinistia, vai, pra gente ter, ter certeza que vai conseguir um Poltergeist no próximo turno. Então, Sinistia. Certo, infelizmente vamos perder uma energia gêmea. Então, desce aqui, energia gêmea. Eu vou optar agora por usar a pesquisa de professores na vez do Dedenne. Só o próximo turno ele não ter recurso suficiente para nocautear e pegar dois prêmios nossos. Conseguimos um Aranguru, legal. Grande bola. Já conseguimos o Poltergeist. Opa, quase puxei errado. Poltergeist. Certo. E o balão de ar, acho que eu já vou ligar no Oranguru, então balão de... Eu posso deixar no Dedenne já. Pode ser também. Usar Oranguru, em cima da energia de aceleração. Legal, um Sinistia. Bora finalizar. Por enquanto não vou descer Sinistia, só se ele nocaute nosso Dedenne. Aí eu subo o Sinistia que já tem energia e subo, e desço o outro. Aí já vou lupar Poltergeist, descarto o Mr. Rhyme. Ou posso dar pesquisa, depois conseguir tentar um descarte no Poltergeist, né? Pra comprar ainda mais cartas. Buscou rede de recolhida no Jirachi, certo? Rede de recolhida no ativo. Vai subir o Blacephalon. Ok. Desceu o Jirachi. Substituição, vai subir o Jirachi novamente. Esse looping de Jirachi que é muito comum no Pokémon do CG. Fanela gigante, principalmente nesse deck de fogo. Ou qualquer deck que usa Jirachi, substituição e rede de recolhida. Tenta ficar nesse looping para procurar o que realmente necessita. Soldadora, ok. Vai ligar no... É, ele vai vir atrás de nocautear meu Sinistia, aparentemente. E ele desistiu. Eu acho que ele acabou desistindo, porque o deck de fogo, Blacephalon especificamente, ele precisa ficar gastando muita energia pra nocautear tipo Sinistia, o próprio Poltergeist. Ele tem 70 de vida. Ele tem que descartar duas energias pra conseguir um prêmio, enquanto tem decks que ele descarta, às vezes, 5 energias pra conseguir 3 prêmios. E acaba sendo uma troca muito ruim pra ele, esse tipo de deck. Porque ele tá entregando o Blacephalon dele pra ser nocauteado e tem que ficar atrás de muito recurso. Porque pensa, num deck que ele pega 3 prêmios, ele descartou 5 energias da mão e perdeu 3 no Pokémon ativo. E em decks que ele tem que ficar fazendo, pegando um prêmio por duas, na verdade são 5 energias. Porque ele pega pra descartar duas da mão e perde 3 do Pokémon dele. Então são 5 energias. Enquanto em 3 prêmios ele perde só 8. Então, é uma troca muito ruim pro deck do Blacephalon. Vamos lá pra próxima. Achamos nosso oponente. Vamos decidir jogando moeda. Vamos lá pedir cara. Quem será que vai ganhar? Perdemos jogando moeda, certo. Ele vai decidir quem vai começar. E é vez dele começar, certo. Deck box de fogo. Deve ser um deck de fogo, não duvido. Conseguimos começar com Sinistia, legal. Vamos finalizar. Mas pro oponente ter começado, eu acho estranho esse deck de fogo porque Mr. Rhyme. Os Pokémon do seu oponente tiverem algum contato de dano nele e qualquer carta ligada, aquele Pokémon não poderão ser colocados na mão do seu oponente. Interessante. Nossa, bem específico, né, isso aqui.
O teste de dano é ligado àqueles Pokémon não podendo ser colocados na mão do seu oponente. Então ele impede rede de recolhida. É isso, né? É, ele impede a rede de recolhida. O Shifu e também o... É... Aquele item que você joga cara ou coroa, se der cara, você pode voltar Pokémon pra sua mão. Orbeetle. Nossa, bem interessante, aparentemente, nosso deck do nosso oponente. Que esse aqui coloca contador e nosso Girachi não bloqueia. Tá, vamos lá. 80, a gente pode nocautear já esse turno. Descendo já esse Banelby. Usando essa energia gêmea. Eu vou optar por usar bola rápida em cima de um Dedenne, porque já temos muitos. E procurar já um mil pra essa partida, porque realmente vai ser muito necessário. Mil. Certo. Duvido de que usar corda de fogo e subir algum outro Pokémon que não seja o Mr. Rhyme. Será que eu uso corda de fogo então? Pra ele subir um. Talvez um. O próprio Arbeetle, porque já tem a. O recuo ou. Crobat, acho que eu vou arriscar, vai. Corda de fuga, vamos ver que ele vai subir. Por enquanto o meu dano é zero do ataque da festa maluca, porque eu não tenho nada aqui. Vou subir o próprio Banelby. Vou usar o Dedenne primeiro. Sim. Ok, conseguimos uma bola nível, ótimo. Já podemos puxar um outro Dedenne. Ele subiu o Crobat, a gente precisa bastante de dano, então acho que vai ser bem complicado agora conseguir tudo isso. A Varus Kukumon a gente pode voltar o quê? O próprio Dedenne, né? Então, Varus Kukumon pode descartar da nossa mão. Voltar esse Dedenne. Certo. Aqui eu vou comprar duas cartas. Acho que não é necessário usar esse Crobat, que eu posso usar só pesquisa. Pesquisa. É, não ia ser muito bom, não, a nossa mão de compra. A gente tem Poltergeist, Dedenne, Dedenne, Dedenne. Acho que por enquanto eu só posso bater. Eu vou já descer isso aqui no nosso Dedenne. Festa Maluca vai estar dando 40 de dano. Tudo bem. Melhor que 0 de dano. Festa Maluca. 40 de dano. Ok, visa pra gente jogar. Vamos ver o que ele vai fazer. Balão de ar no Mushifu. Substituição. Vai subir para nocaute já. Aparentemente. Subiu o Orbeetle para ligar e colocar os contadores. A gente tem que tomar muito cuidado com a nossa Sinistria pra não ser nocauteado. E com o nosso Mew também, porque ele tem apenas 60 de vida. Então, evoluiu o Arbeetle. Conseguiu já ligar os contadores de dano. Certo. O lado bom que não é o que bloqueia as habilidades, né? Já é uma vantagem. Outro Arbeetle, ok. Isso aqui eu consigo nocautear sem descer Girachi, hein? Espero que ele não desça Girachi. Quisou grande bola, certo. Vamos ver o que ele vai fazer agora. Acho que ele vai recuar e subir e bater, né? No Banelby nocautear. Ele causa 150 de dano. Mais a fraqueza, muito dano. 300 de dano. A gente tem Dedenne pra usar no próximo turno. Poltergeist, eu acho que eu posso evoluir um. Usar o Dedenne GX. Correr atrás do Exílio no futuro também. Pegou outro Shifu. Eu vou precisar muito de Exílio nessa partida, mas... O nosso Dedenne já tá bloqueado de poder usar o exílio. Isso é péssimo pra gente. Ele desceu um mil também. Ok. Subiu mil. Vai. Nossa, ele vai matar nosso Sinistria? Ou ele vai bater no nosso mil? Poder psíquico. Vai bater em quem? E bateu no mil e no Sinistria pra nocaute. Caramba. Essa eu não esperava. De verdade. Nossa vez de jogar. Compramos um pegador gigante que não vai ajudar em nada. Vou ter que usar esse Dedenne, porque a gente tá com uma mão travada. Sim. Tá, compramos bastante coisa interessante. Podemos usar essa bola rápida no Mr. Rhyme. Já buscar um Sinistria pra ajudar. Ou a gente bola nível, né? Acho que eu vou buscar o Sinistria mesmo por enquanto. Certo. Vou usar uma bola nível, buscar outro Sinistria. E vou ter que nocautear esse mil por enquanto. Aí depois eu corro atrás de nocautear esse Crobat. E pra finalizar a partida eu nocauteio o Urshifu. Aqui. E o pé já posso usar? Já, né? Já é bom. Pesquisa, só tem pesquisa. Acho que posso guardar por enquanto. Próximo dia, se eu tiver descartar a mão, aí eu faço isso. Festa maluca. 120 de dano, nocaute. Pega o nosso primeiro prêmio. Um incenso de evolução, ótimo. Ele desceu um Orbeetle, certo?
Ele vai usar a habilidade. Ok. Se ele tivesse 3 Orbitons nessa partida, ele estaria feito, porque já nocauteava nossos Sinistrias e ficava por 1 de nocautear o 1000. Mas acho que mais um ele vai tentar fazer já. Já conseguiu. Não sei se ele vai subir ele, mas... E aí, oponente? Subiu o outro Orbitum, certo. Usou a habilidade. A Inquietante. Certo. Ordem Tefi ainda, vai usar no 1000, será? Não, usou o DDN, certo. E ele passou. Ok, vamos ligar nosso balão de ar no ativo. Usar nossa bola de nível. Pegar o Poltergeist. Certo. Eu vou voltar às duas pesquisas e torcer muito para comprar uma pesquisa de professores. Palped. Pesquisa. Vou evoluir aqui. Incêndio de evolução. Mr. Rhyme, cadê Mr. Rhyme? Ok. Vamos lá. Intervalo do chá. Bola nível. Sinistia. Quer dizer, Poltergeist. Ok, essa partida aqui tá bem complicada mesmo. Poltergeist. Descarto o DDN. Intervalo. Ok, vamos usar uma energia gêmea aqui, porque não tá nocauteando. Aqui ele tá, então é melhor. Conseguimos... Ah, é pior que eu vou ser nocauteado, né? Vai pesquisa por enquanto. Temos ordem de próximo turno, ok. Não compramos, a menos adiantar muito também. Acho que eu vou entregar o 1000, depois que ele nocautear o Banelbe. Acho que pode ser interessante, porque eu tenho ordem de fia pra puxar o Urshifu já. Bola rápida, descarto de DDN. Já procuro outro Banelbe. Temos... Tá, as duas ordens de fia estão na mão. E o exílio do Giovanni também, mas ele não serve pra muita coisa agora. Podemos recuar. Subir o Banelbe e bater no Arbiro. Festa maluca. Causando 180 de dano. Ok. Vez da planilha de jogar. Eu vou entregar um DDN com a coisa. Se ele vir, só nocautear o Banelbe. Pronto, nocauteou o Banelbe. Vai pra 4 prêmios. Vou entregar o DDN com mais dano. Se ele conseguir subir o outro... Orbital, aí é problema que ele vai pra 3. Aí já é um problemão pra gente. Substituição, certo. Ele conseguiu. Orbital. Nocaute. No 1000. E ele nocauteia os dois DDNs. Putz, fluxo veloz. Ai, eu esqueci que ele nocauteia. Não importa se estava ativo ou não, ele nocauteava os dois DDNs. Ele pega os 4 prêmios finais. É, agora, gente, essa partida aqui, eu não esperava realmente pegar um Urshifu com Orbeetle, porque a intenção do Mew é tancar o próprio Urshifu, mas pegar o Orbeetle, que ele consegue ficar colocando contador de dano na partida, atrapalha muito, porque a gente não consegue descartar nossos DDNs, coisas do Giovanni, não consegue tancar o dano, porque o Mew, ele vai ser nocauteado em algum momento. Então, realmente, foi uma partida muito complicada, que eu não esperava cair contra. E também não conseguimos a Ordem de Fia naquele momento. Se a gente tivesse conseguido a Ordem de Fia pra bater com o Poltergeist, ia ser incrível naquela situação. Mas, infelizmente, comprou a Pesquisa de Professores, que também foi bom ter comprado, mas a Pesquisa de Professores não podia ser uma Ordem de Fia. Eu esperava que realmente fosse uma Ordem de Fia, ia ser muito melhor, mas tudo bem. Vamos para as considerações finais do deck. Bom, pessoal, esse aqui foi o deck de Festa Maluca. Esse é um deck que eu recomendo realmente vocês já entrarem pro cenário competitivo com ele, mesmo que vocês estão aprendendo a jogar. Esse é um deck extremamente competitivo, sendo muito barato de se montar, muito legal de se jogar também, e com mecânicas muito interessantes dentro do próprio deck, de ter envolver muitas habilidades. Aqui temos a habilidade do Oranguru, a habilidade do Crobat, a habilidade do Dedenne, a do Mew e a do Poltergeist. A do Mr. Rhyme não conta, porque ele não é um Pokémon que a gente usa no deck. Então temos 1, 2, 3, 4, 5 habilidades já no deck.
o que é bem interessante. Temos muitas cartas de treinadores diferentes no deck, envolvendo puxar trocar Pokémon seu do banco, cartas item que você pode ligar também. Só tem uma, mas é uma carta item muito importante no competitivo atualmente. Também temos energias especiais, que também são muito interessantes. Cartas que puxam, tanto o item que puxa o Pokémon do banco do oponente, quanto apoiadores que puxam. Apoiadores que liberam e bloqueiam o oponente de ganhar de você. Liberam espaço no banco e bloqueiam o oponente de ganhar de você num determinado turno, que pode ser bem interessante. Então temos muitas mecânicas dentro desse deck. É muito interessante para aprender muita coisa com esse deck aqui no Pokémon CG. Se vocês gostaram, pessoal, deixa o like aí, comenta o que vocês acharam, compartilha com um amigo seu que tá aprendendo a jogar. Então eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Valeu, falou e até a próxima. Fui! We'll be right back.